23 irmãs da comunidade missionária Providência Santíssima do Convento São José foram consagradas pelo bispo da Diocese de São João da Boa Vista, Dom Davi Dias Pimentel, com vínculos temporários e definitivos. Esse momento é um momento muito importante na minha vida, né? Depois de toda uma caminhada no qual nós tivemos, né? Uma preparação, e hoje poder dar esse sim perante os nossos fundadores e ainda mais perante Deus, é uma alegria muito grande, porque nós temos todo o desejo também do nosso coração em servir a Deus com alegria e cada vez mais na pessoa do nosso irmão. Irmãs Michele Gatelli, do Rio Grande do Sul, e Elizabeth Cristina da Costa, de São João da Boa Vista, com os vínculos definitivos. Momento muito grande de alegria, de expectativa, de nervosismo, né? Porque é uma resposta definitiva ao chamado de Deus na nossa vida e de modo particular na minha vida. Hoje a igreja se alegra, nós nos alegramos com ela, por fazer parte, né, desse membro, desse conjunto, né, cujo Cristo é a cabeça e nós somos os membros. Para nós é uma alegria estar aqui nessa manhã com os nossos familiares, amigos, com toda a igreja, fazendo essa festa de Jesus acontecer. A cerimônia de consagração foi na Igreja Matriz Santa Luzia. Hoje é uma alegria para toda a igreja, né? 23 mulheres jovens que se consagram ao serviço do Senhor, evangelizando os pobres e abandonados, devolver no coração do ser humano aquele lugar que pertence a Deus. Tem uma grande festa. No mundo de hoje, a igreja está viva, muito viva. 23 consagrações, votos perpétuos e pessoas de Deus que se dedicam a Deus e que se consagram ao serviço do Evangelho. Então estamos hoje vivendo essa alegria. A Santa Missa, presidida pelo bispo Dom Davi Dias Pimentel, contou com a presença de muitos sacerdotes, familiares das irmãs missionárias e convidados que lotaram a Igreja Matriz Santa Luzia para participar da consagração das irmãs que aceitaram de livre e de espontânea vontade o chamado da Igreja Católica. É sempre um passo na vocação delas. Elas têm toda uma preparação, porque não é só despertar e querer, tem que se preparar. E aí, a hora que tem uma certeza, que tem uma convicção de que é isso que quer, então dá uns primeiros passos. Primeiro, os vínculos simples, e depois, então, de algum tempo, de algo de ano, tem os vínculos perpétuos, né? Então, aí há uma consagração total para se dedicarem exclusivamente a essa missão, a essa tarefa, de trabalhar na igreja, para a igreja. As primeiras consagradas foram 5 irmãs que receberam os vínculos temporários. De joelhos, elas prometeram fidelidade à igreja e a Cristo e receberam das mãos dos fundadores da comunidade missionária Providência Santíssima a cruz gloriosa de Cristo, sinal de proteção contra o mal. Depois receberam a aliança, sinal de comunhão e de bênçãos que foram trazidas para o altar pelos familiares das missionárias. Logo em seguida, Dom Davi Dias Pimentel realizou a consagração das irmãs com vínculo definitivo. Em sinal de obediência, a igreja e a Cristo se prostraram ao chão. Que nos proteja hoje, sempre e em todo lugar. Diante ao povo e aos representantes da igreja e da comunidade missionária, prometeram entregar a vida à disposição de Cristo e da igreja até a morte. Ajoelhadas, foram consagradas pelo bispo e receberam o anel definitivo, aliança das irmãs com Cristo.
também o abraço congregacional de amor e paz em Cristo. Irmã Denilde de Oliveira mora na Inglaterra, evangeliza em Londres e com a consagração vai continuar firme na caminhada de fé. Sim, um momento muito especial, porque é um momento que nós sempre esperamos. Desde que nós entramos na comunidade, a nossa vida já é uma entrega, já é uma doação, já é uma oferta a Deus. E ela vai se concretizando dia após dia. Então aqui, quando nós nos prostramos diante de Deus, quando nós colocamos a nossa vida nas mãos dEle, é um abraçar aquele que o nosso coração ama. E eu tive essa alegria de poder experimentar este amor, de poder experimentar este Deus que me ama e que me quer por inteira a Ele. Irmãs Maria das Graças, do Rio Grande do Sul, Elaine Zog, de Minas Gerais, e Ana Carolina, de São Paulo, falaram do desejo de ser consagradas para servir a igreja pelo resto da vida. Hoje significa para mim uma alegria muito grande, né, de estar disponível para trabalhar na igreja, evangelizar e também assim a graça, né, que eu tenho de ser chamada por Jesus. É, né, uma alegria muito grande, eu não sei nem como explicar, né, a alegria dentro do meu coração, que isso me traz satisfação e hoje, junto com toda a minha família missionária, é muito bom. Com certeza, é sempre uma responsabilidade enorme servir a Cristo, servir a sua igreja, mas também uma alegria imensa dar essa resposta para a humanidade. A consagrada não se consagra para si, ela é para o povo, ela é do povo, na igreja de Jesus Cristo. Os vínculos definitivos imprimem em nós esse caráter de consagrada. Durante todo o nosso tempo de caminhada, a gente faz toda uma preparação, fazemos todo um processo formativo e hoje, diante da igreja, diante dos bispos, diante daqueles que são autoridade, os nossos fundadores, nós selamos com Deus esse chamado que Ele um dia fez desde o ventre de nossa mãe até os dias de hoje. Os pais e as mães que compareceram ficaram felizes ao ver as filhas consagradas e cada vez mais forte na fé para evangelizar e levar a palavra de Deus às pessoas de todo o mundo. Fiquei emocionada e espero que ela siga esse caminho, né? Dou graças a Deus por ela escolher esse caminho. Ficou muito feliz, então. Muito feliz. Muito bom, muito bonito, muito gostoso. É uma honra para a família, para todos nós. Hoje, a minha filha, né, graças a Deus, se fez os votos perpétuos, se entregou a Deus completamente. Já vem de raízes, de famílias. A gente tem família, familiares, religiosos, padre, coisa. Estou feliz, graças a Deus. Estou muito feliz pela minha filha. Meus três filhos, não é só por ela, mas pelos três filhos que eu tenho. Eu agradeço a Deus todos os dias, porque Deus me deu esses filhos maravilhosos, que essa me entreguei hoje a Deus, graças a Deus. Há 8 anos, seguindo os passos de Jesus, as missionárias foram preparadas para a consagração pela Comunidade Missionária Providência Santíssima, fundada por Monsenhor Orlando, irmã Lucinéia e também irmã Zélia. É uma alegria, nosso Senhor, poder contar com a nossa comunidade missionária, nossa família missionária, o trabalho de evangelização, né? Essas irmãs são consagradas, perpétuas, para a vida toda, e as que iniciam a sua caminhada de consagração. Então nós somos uma família missionária a serviço da igreja. Somos a Diocese de São João da Boa Vista. E hoje nós agradecemos a Deus esse presente que Ele dá à nossa igreja. Essas jovens corajosas, são 28 irmãs, né, que com coragem estão entregando a sua vida para que Jesus seja amado e conhecido. É a vida inteira dedicada ao Senhor, né? É a serviço do pobre, do rico, do negro, do branco, qualquer raça, qualquer cor, para ir anunciar. Levar Jesus, devolver Jesus no coração do homem. É um trabalho maravilhoso que Deus confia em nós para podermos ir à frente. E eu quero aproveitar esse momento para agradecer a todos aqueles que estão rezando por mim neste momento da doença. Eu sinto a oração de vocês, mas eu rezo por vocês. Mococa querida e toda a região, Deus lhes pague. Obrigado pela comunidade missionária Providência na vida de vocês e vocês na nossa vida.
celebrante Dom Davi Dias Pimentel destacou a importância da comunidade missionária Providência Santíssima para o povo católico, que há 30 anos contribui com a igreja na formação de sacerdotes e irmãs missionárias que evangelizam no Brasil e em vários países do mundo. Importantíssimo, eles estão praticamente em todo o mundo já, mas mesmo aqui no Brasil tem vários lugares onde eles fazem um trabalho muito bonito, é um trabalho de verdadeiros missionários, e lugares difíceis, e no entanto eles enfrentam, né, com esse espírito de missionários para poderem alcançar essas pessoas que estão às vezes abandonadas aí, que não tem outros meios para poderem reconhecer e viver a sua religião. Padres que participaram da Santa Missa disseram que a evangelização fica ainda mais fortalecida com a consagração das 23 irmãs missionárias. Primeiramente, uma alegria, gratidão a Deus, justamente no ano da vida consagrada, proclamado pelo Papa Francisco, foi muito importante. E a nossa comunidade missionária que cresce, né? E que as irmãs sejam fiéis ao chamado e que a vida delas continue sendo um dom para a igreja. Mais gente para trabalhar na messe do Senhor. É sempre uma alegria, um hino de louvor a Deus, testemunhar as benfeitorias de Deus, né? Na vida não somente das nossas irmãs, mas de toda a nossa comunidade missionária. Cada ano o sim de Deus se renova no nosso coração e no coração das irmãs e dos irmãos. Vivendo esse carisma, tenho certeza que hoje o céu está em festa pelo sim generoso delas e também, principalmente, pelo sim generoso dos nossos fundadores. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho,